Aí galera, L200 Triton 2013 com a zoada da coluna do cinto. Uma zoadinha insuportável. Não tem nada a ver com o cinto. É a solda da coluna que faz essa zoada. Então a galera que quer resolver tem que dar um jeito de colocar vaselina, cola, alguma coisa. Vou parar o carro bem aqui e mostrar pra vocês onde é. Essa colunazinha aqui, ó. E ela é soldada por pontos. São vários pontos. Essa zoadinha aqui, ela fica aqui dentro, ó. Então tem que colocar vaselina, graxa, alguma coisa do tipo pra não ficar fazendo essa zoada.